Garante a vitória e EDM vai enfrentar a equipe da Imperial e vou te dizer, pra Ice foi tranquilo. Animal, finalize com isso, garante o ponto e a vitória, 2-0 na série para o time da Imperial, que está na grande final. O bigode mais conhecido do Crossfire garante o round! Seven garante a eliminação em EDM. A Imperial abre 2-0 na série. O mapa para a equipe do Vasco e EDM. Aqui, nada está acabado. Equipe do Vasco garante, grita ali o Fefe e EDM. Alô, alô!
segunda temporada da CFBL!